Good morning, sexto ano. How's it going? I hope everybody you're okay. Pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Seguimos aqui com a 11ª semana de aulas remotas. E hoje nós vamos falar um pouquinho mais sobre os possessivos pronomes, possessive pronouns, em inglês, que a gente já tinha começado a falar na última live e eu tinha dado explicação para vocês lá. E falei com vocês que eu ia deixar gravadinho aqui na videoaula para vocês poderem ter mais noção do assunto e terem certeza do que a gente está tratando, tá bom? Porque é matéria de vocês da prova aí, da prova final, né? Então temos lá: possessive pronouns, usamos os pronomes possessivos sem substantivos após eles. Essa é a explicação mais simples que a gente tem para o uso dos possessive pronouns, tá? Então aqui do lado a gente tem uma imagem. Deixa eu mudar meu apontador aqui para vocês. Nós temos uma imagem aqui diferenciando os adjetivos possessivos dos pronomes possessivos. Vamos ver como é que funciona. Então eu tenho aqui, ó. Se a velhinha tá falando com a moça assim, ó: "Your baby is beautiful." Então o seu bebê é bonito. Veja bem, eu tenho aqui your, que é um adjetivo possessivo, porque logo na sequência eu tenho a palavra baby, que é um substantivo. É uma palavra que nomeia um ser, no caso, a criança, né? E logo abaixo aqui eu tenho um homem que pergunta o seguinte: "Which baby is yours?" Qual desses bebês aqui é seu, né? Então, ó, veja que o yours, além dele ganhar um S, ele aparece no final da sentença. Não tem nada após ele, nem um substantivo, nada, tá bom? Então, essa é uma característica de que essa palavra é um pronome possessivo, tá? Então, vamos ver alguns exemplos aqui para poder firmar um pouquinho mais. Is their parrot not your, not ours? É o seu papagaio, não o nosso. Is this white mouse yours or mine? Esse rato branco é seu ou meu? Aqui eu tenho dois, ó. Eu tenho dois pronomes possessivos seguidos, ó. Yours or mine? Seu ou meu? Tá? Você vê que depois desse daqui, ó, eu não tenho substantivo, tá? Eu tenho um outro possessivo. Nesse caso, eu posso usar os dois. I don't have a fish, so Cindy gave me one of hers. Então, eu não tenho um peixe, então a Cindy me deu um dos dela. Quando nós queremos perguntar de quem é alguma coisa, usamos o pronome whose. Por exemplo, whose is this baby? De quem é este bebê? De quem é este bebê? Veja bem, veja que é diferente do which aqui, ó, tá? Aqui eu não sei, eu tenho vários bebês, então eu não sei qual que é o seu, e aí eu pergunto. Agora, se eu tiver especificamente um ser ou algo, aí eu vou usar a palavra whose para fazer a pergunta, tá? Who's this baby? De quem é este bebê? He is ou she is mine. Ele é ou ela é meu ou minha, tá bom? Na sequência aqui, eu coloquei para vocês aqui uma tabelinha para vocês conseguirem visualizar aí um pouquinho melhor. Deixa eu tirar aqui. Um pouquinho melhor a diferença entre o possessive adjective e o possessive pronouns, tá? O pronome possessivo e o adjetivo possessivo, tá? Então vamos ver algumas sentenças aí. I have a cat. Eu tenho um gato. It's my cat. É o meu gato. Então vejam que eu permaneci com o substantivo aqui logo depois do possessivo, tá? Então, ó, it's my cat. É o meu gato. It's mine. É meu. Neste caso aqui, eu não preciso colocar a palavra cat. Eu não preciso repetir de novo, tá bom? Por quê? Porque eu já falei, eu já sei do que se trata, então não preciso colocar. E então, nesse caso, eu vou mudar o pronome. Ele vai passar a ser um possessivo. Aqui ele é um adjetivo, tá? Então tem outras lá. You have a cat. It's your cat. It's yours. Então você tem um gato. É o seu gato. É seu. We have a cat. It's our cat. It's ours. Nós temos um gato. É o nosso gato. É nosso. Tá bom? E assim por diante. No caso do his, eu vou ter a mesma palavra tanto para possessivo adjetivo como para possessivo pronome, que vai ser o his, tá? He has a cat. Ele tem um gato. It's his cat.
É o gato dele, it's his, é dele, tá? Como que eu vou saber que eu estou usando esse ou esse no caso do his? Simples. Se eu tenho um substantivo depois, se eu preciso colocar, porque eu ainda não foi dito do que eu estou falando, então eu estou usando um adjetivo. Se não precisar, eu estou usando um possessivo, tá bom? Vejam que todos os outros aqui eu tenho um S, né, diferenciando desses daqui, e aqui eu mudo my para mine, tá bom? Então esse ficou mais fácil de diferenciar. No caso do his é igualzinho, tá? Agora eu coloquei para vocês aí uma tabelinha, deixa eu diminuir minha câmera. Uma tabelinha aí para vocês com outros exemplos para vocês conseguirem perceber mais ainda essa mudança, tá? Então aqui tá explicando em inglês, eu vou traduzir para vocês. A possessive pronoun replaces a possessive adjective plus noun to avoid repeating information that is already clear. Então, um pronome possessivo, ele substitui um pronome adjetivo possessivo mais um substantivo para evitar a repetição de informação que já está clara. Vamos ver então como funciona. Ó, this book is my book, not your book. Então eu repeti a palavra book. Ó, my book, your book. Neste caso aqui eu vou substituir my book por mine e your book por yours. Então, this book is mine, not yours. Esse livro é meu, não seu, tá? Então aqui nós temos de novo, ó, mais exemplos aqui para vocês diferenciarem lá. My, eu vou falar, my shirt is green. Então minha saia é verde. Se eu passar para possessivo, vai ficar the shirt is mine. A saia é minha. Tá? Então, de novo, percebam que eu coloco o adjetivo possessivo aqui e na sequência eu venho com um substantivo. No caso aqui, verde é o nome da cor, né? Às vezes vai aparecer não como um substantivo, mas como um adjetivo, porque está falando, eu tenho um verbo de ligação aqui que é o verbo to be, que em português também é o ser ou estar, né? Então, no caso do verbo de ligação, eu posso colocar um outro adjetivo na sequência. Então, aqui sempre eu vou ter, ó, new, soft, small, old, noisy, big, slow. Então, são todos adjetivos aqui. No caso, esse aqui é um advérbio, né? Que é barulhento, né? Então, aqui eu tenho vários outros adjetivos com um verbo de ligação, que é o is. Então, eu também vou poder usar o adjetivo possessivo neste caso. Neste caso, estão todos no final da frase, que é onde é o nosso foco hoje, né? E o its, que não aparece aqui nesse caso, tá bom? Então vamos ver aqui, ó. O uso do pronome possessivo its não é muito comum e por causa disso ele não aparece na tabela ao lado, tá? Entretanto, quando ele aparece ao lado da palavra on, ele pode ser traduzido como si próprio ou si mesmo. Vamos ver um exemplo. The dog has a house of its own. Ó, o cachorro tem uma casa para si mesmo ou si próprio, tá bom? Aí ele vai aparecer, mas como se fosse esse daqui, tá? Na sequência aí, tem uma atividade que eu coloquei para vocês com vídeo, como eu sempre faço, né? Às vezes muda um pouquinho. Vocês vão assistir ao vídeo aí da animação do Mr. Bean. É bem divertido, bem engraçado, como todas, né? E aí tem um linkzinho aqui embaixo, para caso vocês queiram acessar via PDF, mas se quiserem acessar também pegando pelo nome da animação, ó, In the Wild Season 1, Episode 1, tá? Mr. Bean. E aí vocês vão poder acessar aí. Vamos assistir só um pedacinho, só pra gente ver, e aí depois vocês vão fazer a atividade que é de múltipla escolha, tá? E aí o que que vocês têm que prestar atenção? Primeiro assistir ao vídeo para ver e depois, que aí na hora que vocês forem fazer, vocês vão lembrar do que aconteceu no vídeo. E aí depois, então, vocês vão fazer as respostas dessas questões aí, tá? É tudo de múltipla escolha, gente, bem simplesinho de fazer, tá bom? Se não quiser imprimir, não precisa, eu sempre falo com vocês, olha. Não precisa levar para a escola para imprimir, porque é um trabalhão, tem que sair de casa, essa coisa toda, quem não tem impressora. Então, assiste ao vídeo, escreve no caderno assim:
Videoaula, 11ª semana, atividade de vídeo, Mr. Bean. Aí coloca o título do Mr. Bean e vai colocando as respostas das questões. Não precisa nem copiar as respostas, tá? É só para vocês poderem saber do que é que se trata e o que é que vocês estão fazendo, que quando vocês forem usar para estudar, por exemplo, vocês podem retomar o conteúdo, tá? Então vamos assistir só um pedacinho. Ok, guys, I'll stop it. Vou parar, gente, porque aí já me deu aí uma informação que é logo na primeira ali, ó, na primeira questão aqui, ó. The teddy bear is the nana friend, tá? Então, ó, o teddy bear é o ursinho de pelúcia, né? E aí tá falando que o teddy bear é o quê? Amigo dele, né? Então, friend, eu tenho a palavra friend, que é um substantivo que nomeia uma coisa, no caso, brinquedo, né? É amigo, né? Que é um amigo dele, né? Tá qualificando o amigo dele, né? Dizendo que é amigo, o brinquedo dele, aliás, né? Qualificando o brinquedo, falando que é amigo dele. Então, se eu sei que tem friend, que é um substantivo, o que que eu vou colocar antes? Eu vou colocar o his, porque mine eu não posso, porque eu tenho aqui a palavra friend. Her eu não posso porque é dela. Eu não tenho aqui nenhuma menina, nenhuma mulher, nada que justifique que fale ela, né? E a gente está falando do Mr. Bean. Então, the teddy bear, o urso de pelúcia, is his friend. É amigo dele. Então, é a palavra his. Então, é o pronome adjetivo. No caso, adjetivo his, tá? Então, lembra que o his ele serve tanto para pronome adjetivo quanto para pronome possessivo. É a mesma grafia e a mesma pronúncia, tá bom? Então, a primeira aí já está feita para vocês. The first one is done for you. Ok? Na sequência, então, deixei sempre igual o recadinho que eu sempre deixo para vocês. Marque a sua presença nessa aula acessando o formulário que está na descrição desse vídeo. E se quiser, deixe um comentário abaixo com dúvidas. Little positive things make our days become better. See ya, guys.